Boa tarde, meus amigos. Bem-vindos a mais uma transmissão. Temos um belo dia de sol aqui no estádio. Uma tarde perfeita para o esporte. Temos todos os ingredientes para um grande jogo. Dois bons times, torcidas apaixonadas e um clima maravilhoso. Quem viu as entrevistas dos jogadores nos últimos dias sabe que o clima é de muito respeito ao adversário. Mas ninguém abre mão da vitória no dia de hoje. Tomara que essa vontade de vencer se traduza em muitos gols. Um templo do futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje. Apita o árbitro e começa a partida. Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa, não. A intenção foi ótima, mas na prática... Meteu um bico nela, lá pra frente. Deu ali um toque providencial na bola. Chutão pra frente. Mandou um balão lá pra frente. O lance está parado, marcado impedimento. Já passamos dos 15 minutos. Ô Milton, fora você e eu, parece que não tem mais ninguém acordado aqui. Pô, pega esse controle, o negócio de chutar aí e chuta, caramba. Faz alguma coisa. Fez o simples e afastou o perigo. A batida! Opa, ele foi rapidinho nessa, hein? Esse é o tipo de jogador que transforma um centímetro quadrado num latifúndio redondo. A bola chegou, ele bateu. É assim que se faz. Ele mandou a bola pra frente. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Cruz. Afasta a bola. A metida de bola pra frente. Bola enfiada entre a marcação. A bola enfiada ali no meio. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. Dá pra dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Tentativa de passe, mas houve o corte por ali. Tava bem colocado. Está terminado o primeiro tempo. Uma ótima atuação coletiva e tática do time, que não deu a menor chance para a diversão. Ninguém conseguiu marcar até aqui. Vai começar outra vez. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. É agora! Chutou!
chegou junto e conseguiu roubar a bola. E o time parte em contra-ataque. Passou pela defesa, tem tudo para final. Opa, vem a batida. Outra lição de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Saiu o primeiro 0 do placar, 1 a 0. O time voltou para a segunda etapa como se não tivesse amanhã. É outro jogo, é outra história. Meteu a bola para frente. Conduziu a bola, está indo para o gol. Ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. Pegou bem na bola. Se vai no gol, entra. Talvan. O time não perdeu a chance. Fez 1 a 0. Lançamento por entre a defesa. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. Bola fora de campo. Esse é o tipo de marcação que tira o técnico adversário do sério. Na verdade, ó, já tirou, hein? Se você diminuir o espaço dele, é claro que ele vai ficar com mais dificuldade para organizar o ataque. Talvan. O time só precisa controlar o jogo até o fim. Jogo para 0 a 0, até a melhor atuação no segundo tempo e a vitória. Chegamos ao fim da nossa transmissão. Evidentemente, quero agradecer aqui ao meu amigo Mauro Betting, que esteve conosco mais uma vez.